falar um pouquinho então sobre cuidados para pele. Eu vou mostrar. Olha, quem é que tá aqui, gente? Quem é que tá aqui? Mãezinha não consegue gravar. É, ele tá aqui querendo dar um oi pra vocês. Né, meu filho? Dá oi pras meninas. Olha como ele tá grande, gente. Olha como ele cresce rápido. A mãezinha quer falar, filho. É, você não pode atrapalhar a mãe. Ele tá aqui na volta o tempo inteiro. Dá oi pras pessoas. Oi, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Vocês viram meu vídeo? Como eu tô grande? É, vocês viram minha mãe e meu pai foram me buscar? É, dá tchau, mano. Tchau, eu vou lá brincar com os meus brinquedos. Então, meninas, hoje eu vim falar um pouquinho dos cuidados que eu tenho com a minha pele e mostrar um pouquinho dos produtinhos pra vocês. Então, eu sempre procurei usar produtinhos bons, assim, que não sejam tão caros, que sejam acessíveis e tudo mais, mas que eles sejam bons pra pele, né? A gente sabe que na pele a gente não pode colocar qualquer coisa, né, meninas? Então, tem que ter muito cuidado sempre quando a gente for comprar e tudo mais. Eu sou uma pessoa que quando eu chego, às vezes, no supermercado, sei lá, eu pego, assim, o produto e fico lendo, tipo assim, muito, sabe? Pra ver se ele vai servir pra minha pele, pra ver se ele vai se adaptar à minha pele, se ele é pro tipo de pele que eu tenho. Então, eu sempre procuro estudar bastante isso antes de comprar, sabe? Então, eu vou mostrar aqui pra vocês, mais ou menos, um pouquinho dos produtos que eu uso. Assim, gurias, eu sempre gostei de usar os produtinhos da Mary Kay. Eu acho o preço super justo, na verdade, eu não acho muito barato, pra ser bem sincera, mas eu acho ele justo porque são produtos muito bons. Eu uso muito esse da linha Time Wise, né? Esse aqui, ele é um esfoliante, na verdade ele é um creme de limpeza, diz aqui. Ele remove as impurezas da pele, ele tonifica, ele tira a maquiagem, então eu acho ele muito bom. Então tem pra pele mista, pra pele oleosa, não sei se vocês estão conseguindo ver, vocês já devem ter visto falar desse produtinho aqui. Eu particularmente gosto de deixar ele já no banheiro, assim, pra eu sempre ter o costume de usar e não esquecer, sabe? Então, ali com a água mesmo eu já vou esfoliando, fazendo movimentos circulares no rosto e aí a maquiagem também já vai saindo. Eu gosto muito dele. Ah, eu uso às vezes o demaquilante da Mary Kay também, que eu gosto bastante. Eu gosto bastante desse demaquilante da Mary Kay, ele é bifásico e é pra área dos olhos, tá, meninas? Ah, eu não falei quanto que custa esse aqui, eu até separei os preços. Ele custa R$59, tá? Eu peguei os preços, na verdade, pela internet mesmo, tá, gurias? Então pode ser que com a consultora da Mary Kay de vocês seja um pouquinho mais em conta, ou não. O demaquilante, ele custa R$59,90. Esse aqui é o creme hidratante também, né? Eu passo depois de usar esse aqui. Então eu gosto muito desse creme, gurias, porque assim, de verdade, ele faz toda a diferença na pele. Quando eu não uso esse hidratante aqui, eu sinto as minhas linhas de expressão muito mais visíveis, sabe? Então, às vezes eu deixo de usar durante uma, duas semanas, acabo esquecendo, preguiça mesmo. Mas eu vejo, eu sinto muita falta dele, assim. Eu vejo o quanto ele é bem importante pra pele mesmo, sabe? Quando eu tô usando ele seguido, eu vejo que, nossa, eu tenho algumas linhas de expressão aqui bem visíveis, sabe? Aqui e aqui. Na parte dos lábios aqui do lado. Então, eu vejo que quando eu passo ele seguidamente, ele sempre melhora muito, assim, a pele. Então, eu gosto muito dele. Esse aqui é da linha Time Wise também. Ele é tipo um peeling de cristal, assim, sabe? Tu pode usar duas vezes por semana. Ele é bem forte também. Ele tá assim, a tampinha, porque eu deixei ele no banho também. E aí ele caiu e quebrou. Mas não dá nada, tem produto dentro, então é isso que importa. Então eu uso ele também duas vezes por semana no máximo, fazendo movimentos circulares também no queixo e no nariz, que é onde eu tenho mais cravinhos, assim, e tal. Às vezes um pouquinho na testa. Mas não precisa ser tão forte, porque ele é bem... não que agride bastante a pele, sabe? Mas ele age bem, assim. Não sei o nome pra isso agora. Mas, assim, pode fazer movimentos circulares bem delicados e tudo mais, que ele é bem bom mesmo, tá? Esse aqui, ele custa R$105. Eu acho ele bem salgadinho. Mas, se tu parar pra pensar, tu vai usar duas vezes por semana só. Então ele vai te durar muito. Eu, particularmente, gurias, eu acho que comprei ele no ano passado. Nem sei. Faz bastante tempo que eu uso ele. Claro, eu uso
duas vezes por semana, às vezes uma, às vezes eu pulo uma semana, eu acabo às vezes esquecendo um pouco, mas eu gosto bastante de usar. Quando eu vejo que tá demais assim a minha pele, eu uso ele e tipo já resolve, sabe? E logo depois dele tem, aí tem o passo 2, ó. Tem o passo 2, que é pra dar uma refrescada na pele, sabe? Depois que tu usa esse aqui no banho, né, ou sei lá, esfoliou ali, fez o teu peeling em casa mesmo. Aí eu uso esse aqui porque ele dá uma suavidade assim na pele, deixa ele bem bom também. O que eu adoro também é esse aqui. Gente, shhh, ei, ó, ó, para lá. Gurias, eu também gosto de usar esse aqui, que é da linha Time Wise, ó. Que ele é a solução diurna, tá? Ele previne as linhas de expressão também, as linhas finas, as manchas, ele tem fator solar. Ele protege dos raios UVA e UVB, eu acho ele super bom também. Essa é a solução diurna e essa aqui é a solução noturna, um kitzinho na verdade, né, que tu compra. E a solução noturna contém vitaminas, ele é tipo um... Tem tipo umas bolinhas assim, sabe, dentro dele. Então ele tem vitaminas antioxidante, estimulam a proteção de colágeno pra deixar a pele mais firme. Então ele deixa a tua pele mais firmezinha assim, ele tem colágeno e também ele é super bom. Também gosto bastante dele. Cada um desses dois aqui custa R$89,00, ou o kitzinho junto R$160,00. E também, gurias, dura muito, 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 de verdade, eu adoro eles. Porque, de fato, eles são muito bons. Então, gente, os produtinhos da Mary Kay são todos esses que eu uso. Eu gosto também de usar, tipo, dia a dia, às vezes estou na correria ali, ou de manhã, que é lavar a pele, eu deixo sempre na pia. O Marcelo gosta bastante do shampoo da Johnson's também, que ele é aquele de pH balanceado, tá? Eu gosto bastante dele e uso ele também diariamente, assim. Qualquer coisinha eu vou lavar meu rosto, eu uso ele, tá sempre ali na pia. Porque até foi o dermatologista, eu acho. Não lembro se foi o dermato que me indicou. O oculista do Marcelo indicou pra ele lavar os olhos, que ele tava com uma alergia no olho. E não passava nunca. Ele já tinha tomado remédio e tudo mais. Então o oculista dele simplesmente pegou e mandou ele começar a usar esse shampoo aqui da Johnson's. E lavar sempre o olho. E de fato melhorou muito a alergia dele. Ele nunca mais teve. Eram aquelas bolinhas assim, sabe, que tem no olho. Então, tipo, eu amei, assim, ele é muito bom. O shampoo da Johnson's, eu separei aqui pra vocês, ele custa em torno de R$12,99. Também vai depender de onde tu vai comprar. Tem lugares que é mais caro, tem lugares que é mais barato, né, meninas? Gurias, eu uso muito esse sabonetinho aqui também, que é da Neutrogena, que eu adoro também. Deixa eu ver aqui pra vocês, eu até tô com um no banheiro. Esse aqui eu sempre compro reserva, porque eu não fico sem. Ele tem cheirinho de nada, assim, é bem de boa, assim, não tem cheiro forte nem nada. E eu adoro ele também, a gente usa direto, e ele custa R$8,93. Dura sem mentira nenhuma, a gente usa todos os dias, o Marcelo usa também. E eu acho que dura quase 2 meses pra gente, dura muito, e ele é muito bom. Ah, outro que eu gosto também, que é da linha também da Deep Cream, que é da Neutrogena, esse aqui. Que também é um esfoliante, tá? Pra uso diário. Então, tu pode usar... Eu uso ele todos os dias, no banho mesmo. E eu amo, amo, amo o cheirinho dele, gente. Ele é muito bom. Ele tem um cheirinho de... Cheiro que é isso aqui? Ai, não sei, mas é um cheiro muito bom. É meio cítrico, assim, tipo de laranja, sei lá. Pode ser, né? Sujei a boca. Mas ele é muito bom. Eu adoro ele também. Eu uso ele todos os dias. E esse aqui custou R$32,90. Então, gurias, esse aqui também é o demaquilante da Neutrogena, que eu também uso. Mas eu uso, assim, ele mais pra tirar a maquiagem, assim, do rosto. Não coloca na área dos olhos, tá? Não faça isso, porque eu faço. Gente, eu nunca fui fresca com a pele, assim, sabe? Eu sempre pude usar qualquer coisa e tudo mais. E nunca me deu nenhuma reação alérgica, assim, sabe? Só quando eu era pequena. Mas assim, esse demaquilante eu tive uma reação alérgica muito horrível, assim, tipo, meu olho, claro, eu botei no olho, né, querida, a pessoa, acho. Mas diz aqui, remove maquiagem à prova d'água. Como tu costuma usar a prova d'água, é rímel, né? Então eu fui lá
e coloquei no olho. Só que, gente, o meu olho ficou vermelho e parecia que tava pegando fogo, assim, sabe? Meu Deus do céu, o que tá passando no meu rosto? E sério, foi horrível. Mas assim, eu não ia botar fora, né, gente? Porque tava cheio, tá cheio ainda. Daí eu comecei a usar ele assim só pra tirar a base, tirar o pó e tudo mais. Mas não coloquem no olho, tá, gurias? Existem outros demaquilantes específicos pra isso. Não façam como eu fiz. Então é esse aqui, né? E ele custou R$26,90. Aqui é um demaquilante da L'Oréal bifásico também, que eu gosto bastante de usar. Só a única coisa é que eu acho ele meio gorduroso, assim, diz, especial para máscaras à prova d'água, não deixa a pele oleosa, ideal para todos os tipos de pele. Eu, particularmente, acho que ele fica, eu tenho essa impressão de que ele fica um pouquinho gorduroso, assim, na pele, sabe? E aí eu meio que parei de usar um pouquinho ele, assim. Eu não parei de usar ele porque eu descobri este aqui. Aliás, esse aqui, sério, eu não troco ele por nada. Eu acho ele muito, muito, muito bom. Muito bom. Ele limpa, demaquila, purifica, suaviza e reequilibra. Solução de limpeza 5 em 1. Água micelar. Depois que eu provei essa água micelar, gente, sério, eu não tô usando outro demaquilante. Eu até uso o da Mary Kay, uso aqueles ali que eu falei pra vocês, mas esse aqui é o preferido, sério. Eu amo esse demaquilante. Na verdade, ele é uma água micelar, então ele é muito bom, porque ele é bem sequinho, sabe? Ele não é aquela textura, aquele líquido que o demaquilante tem, assim, que é meio gorduroso, assim. E limpa mesmo, ele é tipo uma aguinha, assim, ele não tem cheiro nenhum. Ele não tem cheiro nenhum. Esse aqui eu paguei R$32 também. Gurias, esses produtos vocês acham em farmácia. Eu, particularmente, compro no supermercado, no Bourbon, que tem vários produtos de cosmético, pra cabelo, pra pele, enfim. Então eu sempre vou, quando eu vou no Bourbon, sempre coloco no carrinho, sempre vou saber. Não, tô brincando. Dou uma choradinha, mas amigo, eu preciso deixar aqui. Ele se compadece com o meu drama e deixa eu cobrar. Tô brincando. Eu uso também esse tônico de astringente. Na verdade, eu tô usando há pouco tempo ele. E ele é pra pele mista e oleosa, mas também no supermercado vocês vão achar pra pele normal e pele seca também. Mas quando, sempre quando tem a opção assim de comprar que tenha uma linha, né, pra pele normal, pele seca, pele mista, pele oleosa, eu sempre opto por pegar exatamente como a minha pele é, sabe? Ele tonifica a pele profundamente e remove impurezas até resíduos de maquiagem e poluição. Reduz o controle de brilho devido à fórmula com efeito mate e algas marinhas. Eu tô usando ele há pouco tempo, assim, então eu não tenho uma opinião formada ainda. Tipo, meu Deus, ele é muito bom, não posso viver sem ele. Não, ainda não. R$29,90. Mas eu tô experimentando porque eu não tinha nenhum tônico pra pele. Eu sei que o tônico pra pele faz muito bem, eu não tinha nenhum, então eu resolvi comprar esse aqui pra testar mesmo. Então, meninas, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá? Me deixem sugestões, o que vocês querem ver por aqui. Coloquem aqui nos comentários, aqui embaixo. Não esqueçam de me seguir nas redes sociais, que eu vou deixar aqui do ladinho. Dá um joinha se vocês gostaram, pra me ajudar. E se inscrevam no canal, não deixem de se inscrever no canal pra ficar por dentro dos vídeos e das novidades que eu vou trazer pra vocês. E então é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!